Prefeitura. A Catedral de Gotham. Eu reconheço a central do DPGC. É o tribunal. Aposto que tem a ver com as datas na parede. Os números devem representar os anos de construção ou reformas desses edifícios. Quase lá. Representam todos os tipos de estrutura de poder da cidade. Não me admira que a corte tenha interesse nisso. Claro, eu devia saber que é você. É um motor de progresso. Um peão à força dos homens e das riquezas. Uma utopia criada por nós. Os ratos infelizes que se tornarem presas da nossa satisfação terão suas crenças, mas jamais saberão este simples fato. Nós estamos no comando.
É hora de conversarmos. E aí, cadê você? Vá, pintura. Quem veio aqui por conta própria? Achou que eu ia deixar você destruir Gotham sem lutar? Destruir Gotham? Estamos tentando salvá-la, preservar a sua glória. Eu entendo agora que você tem bastante potencial para fazer o mesmo. De máscara que me vem com essa. Quem se esconde sob uma máscara é você. Senhorita Gordon. Jacob? Kane? Como? Eu sei. Assim como eu sabia que o meu sobrinho Bruce bancava um vigilante de pijama blindado. Mas não contei a ninguém. Por lealdade a Martha. Todos vivemos nossas vidas duplas, tentando proteger a cidade do caos. A corte só é mais silenciosa. Você não está protegendo a cidade. Você e o seu culto estão apenas brincando com ela. É, na sua situação, o Batman provavelmente diria o mesmo. Por meu silêncio sobre a corte. Temos as mesmas metas, os mesmos inimigos. É loucura não se juntar a nós. Diferente de você, eu não mato. Uma diferença de tática, admito. Eu sei que você matou Langstrom e o assistente dele. Você acha que isso é proteger? Quem trai a corte sofre as consequências. Langstrom traiu a corte. O Bruce lutava por algo maior do que ele. Você só quer poder. Ele nunca permitiria isso. Não tente usar meu sobrinho contra mim. Eu estou de luto. Quero saber como Bruce morreu, igual a você. Não nos compare, Jacob. Entendi. Eu protegi o Bruce, mas não protegerei você. Se não se juntar a nós, então vai se juntar a Langs. Estão invadindo! Ataque no salão de festas! Apareceram do nada! Eu tenho outros problemas agora. Saia do meu caminho! Não gostará do que vier a seguir. Droga! Tenho que voltar pro salão. Cuidado!
ladrão, por favor! Não estava esperando isso. Campanari, a Liga da Sombra chegou. Entendido. Chamei os paramédicos. É um massacre. Thank you.
O DPGC vai entrar no hotel. Sugiro que saiam agora. Montoya, é a Batgirl. Ficou sabendo do que aconteceu no hotel, então? Sim, eu tava lá. Sério? Então pode me dizer quem eram esses assassinos? Era a Liga das Sombras. Vou mandar tudo que a gente tem sobre eles. Massacre que ocorreu no nosso maravilhoso e imponente Hotel Orchard é mais um episódio triste para Gotham. Os verdadeiros heróis, os do DPGC, têm que subir o tom e restabelecer a ordem na cidade. Retomar o controle. Aff. Curiosamente, a comissária Kane não bate com nenhuma das vozes que coletamos. A comissária pode até não ser da corte, mas nada impede que esteja ajudando. Ela casou com o Jacob, né? Catherine não deve ter ciência do segredo do marido. Eu conheço bem o Jacob, e eu nunca tive a menor suspeita. Coronel Babaca enganou geral. Até o Bruce. As outras pessoas que conhecemos no baile. John Wycliffe, Isabella House, Maria Powers. Todos mortos no hotel pela Liga. O Coronel Kane é o único membro que sabemos que sobreviveu. E talvez a velha Cobblepot. Ela tá desaparecida. E a corte é claramente muito maior do que Jacob Kane e Constance Cobblepot. A voz toda poderosa tinha razão. Ninguém vai acreditar que uma canção de Niná controla Gotham há tanto tempo. Mas vão acreditar que Jacob Kane conspirou para matar o Langstrom. Nós temos como provar isso. Vamos levar isso para Montoya. Vê se é o bastante para que ela monte o caso. Eu vou incluir uma relação de membros conhecidos, mortos ou não. Temos que tomar cuidado com isso. O Jacob tá só esperando a gente fazer alguma coisa. Alguém devia falar com a Talia. A corte e a Liga estão mesmo querendo se matar. Então vamos nos preparar para quando entrarmos na briga.
Há informações novas no quadro. Catherine Kane não ajuda a cidade em nada. As coisas já andam bem ruim entre a corte e a liga sem a ajuda da polícia. Nossas noites vão ficar bem mais complicadas.